Dois homens armados invadiram a residência de um jovem de 17 anos na rua 49, Mutirão, na manhã desta quarta-feira, 12 de janeiro. Eles dispararam vários tiros dentro da casa. A mãe, de 36 anos, levou um tiro de raspão no rosto. Ele estava aqui dentro, ele saiu para ir na casa da minha irmã. Quando ele vai saindo, acho que os caras já estavam aí na porta, né? Aí correram atrás dele e entraram. E essa daqui, a minha filha estava na porta com a outra minha filha de um ano, né? Elas caíram no chão e quando eu corri para acudir elas, eu não sei se ele apontou a arma para mim, eu vi ele com uma arma apontando para mim, né? E atirava, né? Eles atiravam para todo lado aqui dentro de casa. Segundo a polícia, a tentativa de assassinato foi uma represália contra o jovem, que tinha uma dívida com os traficantes. Temendo a segurança do jovem, a família não registrou o caso na polícia.